Olha aqui, já quero falar que você vai ter que me ajudar lá na venda do bar, senão acabou a comida, hein? Ah, não vamos dar atenção? Ok, tudo bem, tem problema não. Tá vendo aqui, ó? O Modern Family. Aqui, ó, acabou. Acabou, ó. Ei. Vocês caiu. Caiu, caiu, ó. Botei aqui, ó. Aqui, ó. Mãe! Aqui é o decode, é o decode. Almude aqui, ó, na chubacona. Tá? É a chubanete. Ô, mãe, eu tava fechando um negócio enorme aqui agora pra mim. Fechando? Pra mim você só abria. Vamos parar de falar dessa garota desse Tá jeito! bom, desculpa. Te peço desculpa. Vamos parar com essa porra, malucos! Quem é que vai me ajudar nessa porra? Farando assim, desse jeito tão doce, todo mundo, né? É. Ah, então. Bora lá. Ô, dona Graça! Ai! Onde é que a senhora arrumou dinheiro pro salão? Você falou agora há pouco que tava dura. Querida, me desculpa, tá? Porque agora, na verdade, tô trabalhando no empreendimento de beleza, eu tenho que ter bom gosto. Que é isso? Caraca, brother, então tu ficou devendo. Por que que esse cabelo aí? Tá muito ruim. Olha aqui, eu vou fazer a barbearia aqui, tá bom? É chique, elegante, já tem cerveja, tem barbearias agora fazem isso. Quem vai ser o barbeiro? O Curioso. Não vou. Ô, Curioso, você nunca fez uso do teu curso de barbearia, né, Marraia? Sim, sim. Fiz vários bigodinhos de Hitler na primeira temporada, não lembra, não? Lembro, sim. Então, se você fez bigode de Hitler na rebuchechona, que é uma área sensível, pode fazer nos homens, que é uma coisa mais grossa. Não toque em macho! Vai, vai tocar. Oi. Eu também queria fazer barba. Que ainda não tem. Tá maluca? O quê? Como é que a gente vai fazer? Porque geralmente o procedimento é o seguinte: botou a toalha quente na cara do homem pra amolecer os pelos. Aí tu tá com a navalha aqui, tá? Ah. Aí tu tirou a toalha da cara do homem pra coisar. Ah. Aí ele olhou pra tua cara. Ai, eu mato ele. Porra, tudo é tragédia, não pode. Ô, mãe, deixa eu falar. É, eu não vou poder trabalhar aqui, não, tá? Por que não vai trabalhar? Porque eu coloquei unha, pode quebrar. É ótimo, você vai fazer unha. Você vai fazer unha, pé e mão, pronto. Não, não vou fazer mesmo. Um monte de homem com pé grosso, não vou fazer, Até não. Parece que corre de coisa grossa. De coisa, não. Agora, de pé é outra coisa, amor. Tu olha teu tom comigo, hein, Sarah Jônia? Tu não tá falando com as tuas amiguinhas, não, hein? Eu não falei tu nada. Tu não tá falando com a Cristina da Face, tu não tá falando com a Poliana, senta agora. Tu não tá falando com a... Cê me dá louca, quando eu tô bolado, ela quer beijo na boca. Se eu tô com frio, ela tira minha roupa. Louca, cê me dá louca. Fala aí. Opa! Tem uma cervejinha? Claro, irmão. Aí sim. Olha aí, olha aí! Olha aí, barbearia da graça! Você ganha uma cerveja e ainda ganha barba de graça! Gracinha, gracinha, eu ouvi você falar cerveja. Chegou pra beber, Orestes, né? Só quer beber. É impressionante, Marraia. Porque isso aqui bebe, é pra relaxar, é bebe pra lazer, agora comer que é obrigação, não come. Gracinha, uma cervejinha só eu posso tomar. Vai tomar rumo na tua vida porque tu não tem rumo. Tu é pior do que bala perdida, porra. Tem mais rumo que você, apa, porra. Sabe o que eu acho? O que, que tu acha? Não fala. Eu acho que o Moacir devia ajudar a servir a bebida, porque de bebida ele entende. Entende de beber, né, Moacir? Não, não. Vai, conta pra ele, vai. Que ele... Aceita uma cervejinha, então, aqui pra você. Dá licença, peraí. Que isso? Ah, tá muito boa. Você pode beber com a maior tranquilidade, pô. É você, ô palhaço? Ih, me chama de palhaço. Não, vai chamar ele de palhaço também, não. Aí eu já não gostei do tom com... Que isso? Gente, mas o homem tá certo. Tu não vai falar assim pro meu homem, não, porra! Porque é ele que me faz virar o olhinho, porra! Demora! Demora! Mas uma vez por mês ele consegue. É palhaço, sim. Mudei de ideia. É um palhaço, sai pra porra. Vem cá. Vocês estão expulsando os clientes, né? Ah, tô expulsando. Maria. O que, que é? Assim, se tu quiser, eu posso ir lá atrair eles de volta. Com essa cara, a gente vai correr, né? Fraro, chega aqui, eu queria falar um negócio com. Queria falar um negócio com. Fala. Cara, é essa? O que é que houve? O que, que houve? A Graça expulsando a clientela. Qual foi, Graça? Fica esperta aí, hein? Senão fecha o negócio. É ruim, meu. Depois de 14 filhos, ninguém tá fechando mais. Nem cirurgia íntima pra coisar. Tô até querendo fazer. Porque tá muito feia, meu irmão. Oi, gente! De olha aí quem voltou, né? Saudade!
verdade. É, agora tu fica de olho, hein? Fica ligada, porque mulher é igual gripe mal curada, tá sempre voltando pra cuidar da saúde. Sentiu minha falta? Foi difícil ficar longe de mim. Verdade, Marraia, foi muito difícil mesmo. Eu tô dizendo, hein? Tô ligada? Muito difícil ficar longe dos meus suplementos que eu esqueci ali na cozinha. Toma! Dá licença que eu vou ali pegar, viu? Vai. Ué? Virou barbearia aqui? Virou, a gente tá fazendo barba, cabelo, bigode. Quer fazer? Bigodão aí? Querida, nem de graça. Já te dei muita coisa de graça, hein? Ah, vai ficar jogando na minha cara. Olha, cara, tem que jogar mesmo. Tem que jogar mesmo, porque tu não faz porra nenhuma ficando nas costas da minha filha. É isso aí. Obrigado, mãe. É. Adoro um barraco armado, hein? Já eu prefiro uma barraca armada. Para, não, que não é hora. Não é hora de putaria agora, mãe. Olha aqui. Você trata de ir lá na porra da cozinha e pegar a porra das tuas coisas e vazar da porra eu da minha mesmo, casa. Eu vou mesmo, vai. Fala, amiga. Aquela que diz que trabalha pedindo dinheiro aos outros na rua. Pelo menos eu peço no rabo. Tu tá insinuando que eu sou malandro? Não. Ah, tá. Eu tô afirmando. Eita! Qual que é o problema? Não gostou, some com o meu cu. Perdeu a noção do perigo? Joga ácido muriátrico, amor. Confusão aí, ó. Primeiro de final. A gelada, promoção. Leve 3 e pague 2. Olha só, vamos lá. Olha a promoção da graça. 3. Leva 4, paga 5. Leva 4, paga... Morre! Para! Tu tá errada. Com essa cara, tu vai querer falar de erro? Ih! Ai, gente, nossa, delícia! Senhora! Para os homens! Quem? Sai! Para! Arraia! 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 Meu Deus! Que isso? Bicho! Para, porra! Que isso? Meu Deus! Vamos, parou! Olha aqui, gente. Vocês gostaram dela? Essa daqui é a minha garçonete, tá? Ela é minha garçonete, né? Ela... Tá louca? Você tá louca? Que isso? Você é minha nora? Eu era sua sogra. Ex-sogra, né, meu amor? Agora tá querendo me agradar. Sonaira, eu sempre te tratei bem. Eu sempre te dei tudo do bom, do melhor. Ah, é? Olha, eu quero que Deus tire a minha voz se eu tô mentindo. Pelo amor de Deus, Sonara, você pode fazer o que você quiser. Tá? Se você quiser, você pode dar aquele peidinho com cheiro de ovo, que eu amo, amo, amo. Se você quiser, tá bom, filho? Eu quero mesmo, mas ó, eu não vou cair na tua lábia, não, tá? Tô fora. Ô, Frávio, opa, chega aqui, Frávio. Tive uma ideia aqui, ó. Por que é que tu não chama a Sonara pra trabalhar aqui, ó? Vai chover cliente. Ô, tá aí, meu irmão. Será que ela topa? Ô, Sonara! Ah. O Frávio aqui tá precisando, assim, de gente talentosa. E talento é o que não falta em você. Tá o sobrando. Que vai faltar é 5 dentes na tua boca, ô palhaço! Senhor, eu vou Não, Raia, calma! Eu tô. Pode começar quando você quiser. Pô, tu vai virar assassino, irmão? Vou arrancar essa tua perna com a mão, hein? Ainda vai sobrar 2, rapaz. Tem três? Quer mais? Aguenta, vai. Quer mais? Agora, com a Zoraia lá no bar do... Sonara! É, com a Sonara lá do bar do Romário. É Canário! Caraca, ela é minha! Com a Sonara lá no bar do Canário, entendeu? Aí o negócio aqui vai cair de vez. O teu já caiu tem tempo, né? A gente, na boa, cara, esses homens são muito bobos. Lotaram o bar lá por causa da Sonara. Por que acho que é? Só porque a mulher tem uma coxa grossa, uma bunda dura, uns peitos bonitos, com os bicos rígidos pra cima. Isso tudo eu tenho, os homens não ficassem comigo. Como é que vai ser? Eu aviso vocês, aviso. Olha, eu acho melhor a gente pensar numa forma de atrair cliente, mãe. Ah, já sei. O quê? Eu vou abrir meu negócio e vou mandar os outros tentar de cabeça. Mãe? Que é isso, Graça? Gente, eu tô falando da piscina. Ah, oi, né? Meu Deus, se bem que dependendo do... Oi? Oi, tudo bom? Como é que você tá? Ei. Graças a Deus. Vou te falar uma coisa, mãe. Fala, fala. Também vou entrar nessa parada aí. Tá bom. Eu vou tocar uma. Posso ver? Eu falei tocar uma música ao vivo, mano, que é a minha praia, sacou? Eu adoro dedilhar o violão. Ah, mamãe, que nojo. Família, meu talento eu não posso praticar assim em vias públicas, né? Mas eu tenho a dinâmica da dança, então eu posso dançar pra vocês, fazer o tal do espacate. Peraí, na plataforma. Eu não vou fazer agora. Não tô ligada aqui, não. Vai, volta. Vai. Mas na hora vai dar certo. Tá mal. Olha, eu vou dar, tá? Mas eu vou dar uma atenção, assim, plena pra área da piscina.
Eu também queria o dar. A Britney? Você já dá, filha. Dá o quê, mãe? Pena. Olha aqui. Você, aproveitando essa, esse perfil, seu physique de rola, você vai fazer o quê? Você vai trabalhar de gorjetas. Gorjeta woman. É a mulher da gorjeta. É, o pessoal olha pra tua cara, tem dó, aí já dá uma gorjeta gorda igual você. Gostei, gostei. Gostou? Então pronto. Nossa. Bate aqui, ó. Peitinho! Olha aí! Os crianças que quiserem aqui uma cerveja, pode dar um tibu na piscina! Só não pode ter micose! Meninos, só não esqueçam da camisinha, hein? Festa na piscina, sabe lá o que pode acontecer! Vem, vem, vem! Parou, parou, gente! Parou, parou! Volta pra cá. Que isso? Vocês vai, não vão se arrepender. Vai. A Sonara vai descendo, rebolando até o chão. Vai quebrando a Dona Graça, balançando o popozão. Eita, meu Deus do céu. Revida, revida, Sara. É? Vai, vai, Sara. É pra apelar? É pra apelar. Quero ver. Então, vrá. Pá! Vai. Ata, ata, aqui tá filho da graça. Ota, ota. Toma surra de... Eu quero te roubar pra mim. Ah, não. Eu que não sei pedir. Ah, é pra mim? Ah, Pepecuda. Essa música foi pra gente se conhecer.